Galerinha do mal. Vocês devem estar se perguntando, por que tu tá tão calada? Tô poupando vocês do meu mau humor e da minha TPM. Então, de nada. Eu queimei meu pão. Tipo, queimei mesmo, um segredo meu, não sei se vocês sabiam. É assim que eu gosto. Se não tiver esturricado... Galerinha do mal. Como é que vai, família? Por aqui... uma belezura como sempre. Tá focando? E no vlog de hoje, eu não sei muito bem o que a gente vai fazer, mas a gente vai fazer alguma coisa. Não sei se vocês perceberam, mas eu tô nessa vibe meio viúva, meio Miranda do Diabo Veste Prada. Sabe o que eu tô falando? Eu tô nessa vibe hoje em dia. Hoje, vamos sair pra almoçar, vamos viver aventuras. Esse vlog vai ser basicamente o eu vivendo vlogando. Eu não sei nem porque eu explico. Tenho um evento de Fórmula 1, tenho reserva pra um restaurante que demorou 2 meses pra fazer reserva, um dos mais famosos aqui de Miami, e tá todo mundo querendo entrar, mas ninguém consegue ver o que tem dentro. Só quem tá dentro, no caso, e eu estarei dentro. E é, mostrar pra vocês o look de hoje. Resolveu aparecer. É o seguinte, papo reto aqui agora. Estou aqui mais uma vez para recomendar para vocês a plataforma Cambly, para quem tem interesse de aprimorar ou aprender inglês. Vocês devem estar se perguntando, eu acho, espero, mas Kátia, por que você quer recomendar pra gente? Logo eu, porque às vezes eu acabo soltando algumas palavras em inglês, escrevendo em inglês, e gera muita dúvida, tipo assim, Kátia, traduz, você quer? E na maioria das vezes eu traduzo porque eu sou uma boa samaritana. Me alcancei, brincadeiras à parte. E daí, como você já sabe, eu tive o privilégio de conhecer a plataforma Cambly, que é uma plataforma super dinâmica. Os professores são nativos, então seus professores vão ser de cada um de um canto. Do nada você tá no Cambly e encontra um British. Nativos mesmo, entendeu? Sabe a língua, não é que nem eu que acho que sei, sabem. O jeito que você aprende de uma forma dinâmica, eu falo sempre a palavra dinâmica, que meu vocabulário em português também está escasso. Você aprende de uma forma divertida. Eu amo que a plataforma é super personalizável. Quer dizer que você escolhe seu horário de aula, você escolhe seu professor, você escolhe qual vai ser a duração da sua aula. Então basicamente você que manda, adoro mandar. E apesar de eu ser fluente em inglês, é sempre bom dar uma praticadinha. Vou mostrar pra vocês a minha experiência. Hello. Hello, how are you? I'm doing fine. How are you? I'm very good. I'm here to ask you some questions about Brazil if you feel comfortable. Because I just want to see like a foreign perspective. Mm-hmm. I have a lot of Brazilian students, so they always tell me to come to Brazil. What language do you think we speak? Portuguese. Yes, because when I ask people, they say Brazilian and I get so mad. Every time. Okay, so thank you so much. You're welcome. Have a good one. Que fofinho. Como o aniversário de 10 anos do Cambly tá chegando, nós vamos comemorar. Então eu vou ali buscar
um shampoo. O Cambly vai dar 10 dias de presente pra vocês, entre o dia 21 e 30 de maio. E você pode ganhar todos os presentes. É só você se inscrever na plataforma gratuitamente e ficar de olho no seu e-mail, que todas as informações vão chegar lá. Uma coisa que eu odeio, uma das 50 coisas que eu odeio, é quando as blogueiras falam: ai, porque tá imperdível. Mas tá imperdível mesmo, viu? Vale a pena se cadastrar, vai ter material exclusivo, desconto especial. Vale a pena, vai na minha que é sucesso. Quem usar o meu código CatarinaGifts e CatarinaGiftsKids ganha 50% de desconto em todos os planos anuais e uma aula grátis pra experimentar. O desconto só vai até dia 30/5, então o link está na descrição. Clica aqui. Um beijo, vamos voltar pra programação normal. Vou botar esses negócios aqui, porque hoje a gente tem uma aventura magnífica. Hoje temos um evento de Fórmula 1. Não sei se vocês sabem, mas tá tendo Fórmula 1 aqui em Miami. A corrida tá sendo aqui em Miami. Então, vai ter um evento. Eu já estou começando a me arrumar. Hoje eu não tô afim de socializar, porque hoje eu tô chata, muito, muito chata. Eu vou botar esse negócio no meu olho e vou ficar na cama até dar horário. E daí eu volto falar com vocês que vai ser fashion fun! Tem gente aqui em casa, então eu vou falar baixinho. Porque eu sou envergonhada. Estou aqui com minha roupa de dementador do Harry Potter. Eu mudei de personalidade instantaneamente com esse hobby. Instantaneamente, tô me sentindo uma viúva. A gente vai fazer um se arruma comigo hoje. Só que teve muitos pedidos pra fazer em inglês, com legenda. Vocês pediram fazer um vídeo em inglês, na verdade. Só que é muito melhor pra fazer um se arruma comigo em inglês, que a gente já mata duas charadas. Hoje não tô pra conversa, hoje não tô pra papinho. Let's get started. So first, vamos fingir que eu tô na Vogue, tá, galera? Mas você já conhece como é que é a banda torre nos canal. Esse vídeo que eu gravo, assim, com vocês, é como se eu tivesse, tipo... Sabe quando a gente compra coisas novas e fica no espelho fingindo que tá fazendo tutorial? Tipo, hi guys, so I just got this dress, sabe? Sou eu com vocês. Hey guys, so first we're gonna use the moisturizer. I don't have the right skills to do an entire video with the British accent. But I'll just drop some words. My personality automatically changes. Once I start speaking English, it's automatic. I'm not only gonna do my makeup, I'm gonna answer some questions. Okay, once my skin is moisturized, I'm gonna go with the Pore Professional. É tipo, às vezes eu vou soltando as palavras em português, tá, gente? Que ninguém é de ferro. É pra, tipo, tapar. Quem sabe? Eu não sei. Você sabe? Eu não sei. And I'm gonna answer some questions that you guys asked me on Instagram. The first question is, what's your biggest dream in life? I just want my kids to think I'm like the coolest mom ever. I want them to look at my pictures and be like, oh my gosh, that's my mom? That used to be my mom on her 20s? Oh my gosh, she's so cute, she's so funny. I just want them to think I'm cool, you know? That's my dream in life, to be a cool mom. Mal começou, já tô fazendo merda. This is basically my everyday makeup, so you guys already know what I'm gonna do. The whole process, but I'm just gonna do it again anyway, so I like to put bunch of polka dots here and here to like lift my face. Porque tem gente que faz cirurgia pra puxar o olho pra trás, né? Mas eu uso com maquiagem. Fica a dica. Then we're just gonna spray my beauty blender. Tá vendo as palavras em britânico saindo? And I'm looking at my mirror. Okay, you guys can have a look as well. One of the other questions are asking, what's my biggest insecurity? And I have a lot. I have like a lot. I can't think of any right now. But I do have a lot. I try not to, but I feel like I think too much of the way people see me. I feel like the worst compliment you can get is like, oh my gosh, it's so annoying. Like, I don't want people to think I'm annoying, you know? Like, that's my insecurity, I guess. And you mean like physical? Nothing, because she's... I told you, I change personality. Every time I start speaking English, I change personality. Daí, tipo, aí, ó, já mudei. Não leva as coisas que eu falo sério, não, que eu mudo de dentro de 5 segundos. Now we're gonna use the Dior blush. They say the color is like perfect for your skin. I don't know who said it. I think I just saw on TikTok. And then I decided to buy it. It changed my life, because I didn't used to use blush, and now it's one of my favorite things. I'm gonna do the cat eye. You guys already know the drill. Don't have to explain it. Won't explain it. Just take a look and enjoy. I try to just like follow the shape of my eye so it looks all even, you know? I don't know. It looks
hideous. I have a little tip for you guys. Every time your wing looks hideous, just put some mascara on. How do you guys say mascara? Mascara? Bota rímel no cantinho. I have to come so close up to the mirror because I can't see anything. I'm like blind. Okay, she's ready. She's ready, and I'm hurt. Now we're just gonna run some errands and be pretty. That's the look. You guys have to act surprised, okay? Pretend like you guys never seen this look in your entire life, okay? I really hope you guys liked it. And if you didn't, don't let me know. Hoje foi a corrida da Fórmula 1 e vai ter um after party. E eu tô indo pro after party. Galerinha, agora eu tô indo pra um restaurante chamado Sexy Fish, que abriu agora. E tipo assim, um tema inteiro, parece um oceano. E tem 2 meses que a galera tá tentando marcar. E conseguiram marcar, não foi eu que marquei. E aí eu vou levar vocês comigo. Depois sou eu que sou escandalosa. Acho que eu fui. No.